tem um moço parado aqui, né? A gente vai subir, né, aqui. Ah, tem como cair, gente. Eu não sabia disso, não. Ah, bom que você volta aqui, né? Ai, meu Deus do céu, esse ventilador tá com barulho. Não, tá pingando, ele que resolve. Ai. Vamos voltar aqui. Eu quero subir aqui.